Olá, eu sou o Edu. E eu sou o Ramon. E você está ouvindo o Dev na Estrada. What's a webcam? Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais um Dev na Estrada. Meu nome é Eduardo, estou aqui com o Ramon. Fala aí, galera, tudo bem com vocês? Todo mundo animadinho? Não muito, mais ou menos? Qual que é? Ei, porcaria! Olha aí, não sei te responder, cara. Não sei. Hoje em dia tudo é um grande não sei, cara. Pois é, mano. Estamos aqui com o William também. Bora, porra! Bora, caralho! Você quer ver essa porra, velho? Burr, né? Tipo, faltou uma... Fiquei em casa, para. Comi pra caralho. Ajuda o maluco, tá doente! Que não vai dar o quê, caralho? Vem! Caralho. É verão o ano todo, vem, compadre! Fica a dica aí das referências aí, pra quem nunca viu esse clássico da internet brasileira. Procura aí por... Beer, né? B-I-R-L, Beer, Bambam enlouquecendo na academia. Procura aí no YouTube que você vai achar. Saiu da jaula, é com essa vibe que a gente começa o programa de hoje. Exato, exato. E aí hoje vai ser aquele modo freestyle que o Dev na Estrada sempre teve e você não sabia. Porque pauta é coisa do passado. O negócio é a gente desenvolveu o skill de improvisação aqui, né? Muito inspirado lá no Márcio Balas, na galera que fazia tudo improviso, né? Na escola de palhaços. A gente foi treinado... na arte da improvisação aqui no Dev na Estrada, né, gente? Sabe por quê? Porque é esse que nós quer e é esse que nós vai atrás. Ah, isso! Bora, porra! Caraca, eu não entendi essa referência. Caralho, é o vídeo, porra, do Bambam enlouquecendo a academia, é, cara. Caramba, pô, vou lembrar. Segura, cara. Gente, eu já vou buscar. Que é bodybuilder, porra! Vai subir árvore, é o caralho, porra! Ó, esse vídeo do Bambam aí tem pelo menos uns 1000 memes, cara, é muito bom. Nossa, velho, que maravilhoso. É isso, galera, então nesse clima aqui de freestyle, a gente vai logo depois da viradinha entrar no assunto aqui do podcast que você vai descobrir aí, né, logo mais durante esse papo com a gente, junto com a gente. Eu vou puxar aqui um assunto que eu acho que a gente nunca falou no Dev na Estrada. Eu duvido, mas... Né, tipo... Mas vou arriscar aqui. Vou usar do... Não. Que é o Instituto Data Edu. Você é burro, cara. Que loucura. Pra dizer que a gente nunca antes na história desse podcast falamos desse assunto. Que é sobre música, né? Sobre ouvir... Que tipo de música que vocês ouvem aí? Ou se vocês ouvem música trabalhando? Queria só levantar esse tema aqui. Ah, cara, eu vou te falar que... Eu não consigo mais ouvir música direto, assim. É igual ouvia quando eu codava. Aliás, saudades, cara. Saudades, assim, naquele... Tem uns tempos entre umas reuniões. É, reunião o dia inteiro, né? Reunião não dá pra botar música, isso que é foda. Não dá, cara. Aliás, eu queria lançar esse manifesto aqui. A gente deveria começar a fazer reunião com música de fundo. Ia ser top, eu acho. É, faz sentido. A gente devia ter aproveitado pra essa pauta aí pra monetizar, né, cara? Pegar esses lo-fi aí, esses... Olha aí. Esses apps de lo-fi. Que é nada melhor do que codar com lo-fi. E um abraço pro Surface que me ensinou isso aí, ó. Sim. Quem? Surface? É o Surfistinha, né? É o nosso Bruno Surfistinha, cara. O nosso Bruno Surfistinha, amigo, cara. Desenvolvedor iOS lá, um beijo pra ele. Não, era. Agora é DevOps, cara. Agora é DevOps. Multifacetado. Caraca, olha aí, é o verdadeiro full stack, mano. Pois é, cara. Não, verdadeiro não, minto. O verdadeiro full stack é a Kate desse programa aqui. Queria deixar isso registrado. Nossa. É saúde, é tecnologia, é reforma, é construção de imóveis, é sabe Deus mais o quê. Nossa, excelente. Ouvi dizer que constrói academia. Constrói academia, exatamente, constrói academia.
Pois é, então, mas é. Eu vou falar de. Eu só. Eu uso essa lo-fi que você falou aí, Will, mais pra concentração, assim. Mas tem uma playlist que eu tenho ouvido pra tentar focar, diria assim, de vez em quando. Que é uma que chama Deep Focus lá no Spotify. E aí, paga nós aí, Spotify. Mas é. Me ajuda um pouco, assim, porque ela tem um. É meio que. É a pegada do lo-fi lá. Mas ela é um pouquinho mais. Som mais ambiente, natureza, né? Isso, cara. Nossa, abraça a árvore. Mano, dá uma relaxada. Que boldubão, viu? Que boldubão. Aquele sonzinho de chuva, né? Aquele sonzinho de chuva, aí você acordando com o sonzinho de chuva. Isso, isso, 10 horas de som de chuva, né? No YouTube lá e tal. É isso. Nossa, cara. Cara, te falar que essa parada não funciona muito pra mim, não, mano. Tipo, eu sou um cara meio de pico, saca? Então, essa, sei lá, esse lo-fi, essa parada que vai assim, naquele contínuo, assim, não funciona pra mim, cara. Eu já meto um psytrance, dark techno, under, whatever. Não desmerece o lo-fi aí, não, cara. Não, veja bem, não tô desmerecendo. O deus do lo-fi vai te castigar. Eu gosto muito, mas assim, eu gosto de, sei lá, quando eu vou ter meus momentos de foco, sei lá, um pico, sei lá, de 40, 50 minutos, assim. Eu te entendo. Já dou uma fritadona, assim, e aí também dou uma pausa logo em seguida, porque, cara, sei lá, 2 horas de lo-fi pra mim, eu já tô... Ixi, mano, não há café que me segure, não. É, mas ia puxar esse gancho aí pra falar exatamente isso. Eu acho que... Acho que vai do mood, né, cara? Tem dia que você tá mais no... Tem dia que você tá mais afim de uma musiquinha tranquila, tem dia que você quer um pesadão no ouvido. E é assim que vai. É, cara, eu tava fazendo uma playlist do... você vê como é uma pessoa inocente, né? Eu fiz uma playlist chamada Playlist do Churrasco. Quem não tem essa, né? Eu tirei a primeira pedra. Não, eu tenho umas 32 playlists dessa daí, mas eu fiz mais uma agora com novas versões de sambas. Inclusive, aliás, ó, lembrando disso aqui, inclusive inspirado, Edu, olha só, você me inspirou, cara. Eu vi que recentemente você postou uns stories no Instagram lá com umas dicas de música da galera, não foi uma parada assim? Olha, sim, que música te faz chorar, eu postei. É isso, foi isso mesmo. Aí tinha uma lá, quer ver, ó, eu tava com ela aberta aqui agora, era... Puta, mano, não sabia, mó bom. Deixa eu ver aqui, eu vou falar. Segue o papo, é que eu vou procurar a música aí, peraí. É isso, além de não ter pauta, tá essa anarquia aqui, né, é isso, entendi. É isso, cara, a gente precisa, nesses tempos de pandemia, cara, a gente precisa descontrair, cara, sabe, bater um papo, ouvir pessoas falando sobre nada, sabe, assistir um Big Brother, que é um monte de gente fazendo nada, falando sobre nada, e sair fazendo nada, enquanto assiste pessoas fazendo nada também, é isso. É valorizar o fazer nada, né? E brigando por causa de nada, né? Isso, brigando por causa de nada, exato. Isso. E brigando por causa de bolo de chocolate aí. Quem assistiu os últimos dias aí já sabe do que eu tô falando. Caramba, tô perdido aqui. Porque eu não assisto e não tenho raiva de quem assiste também, só pra deixar claro aqui, não. Então, abraço pra quem assiste. É isso. Forte abraço. É, para de ficar controlando aí, querendo controlar o que os outros assistem, escutam, caralho, né, que pô? Chatíssimo, caralho, né, mano? Meu Deus do céu. É isso, mano. Deixa eu assistir meu reality aqui, né? Pelo amor de Deus. É, você tá assistindo o reality pra fugir do reality, né, mano? É isso. Fica aí a reflexão. Aliás, aconteceu uma coisa muito... Cara, foi um fenômeno antropológico muito estranho que aconteceu. Teve uma... É que a gente começa a falar de BBB aqui porque fudeu mesmo, né? Mas tudo bem. Quem assiste aí sabe do que eu tô falando aqui, então não vou me delongar na explicação. Mas teve a Carla foi pro paredão falso lá e ela foi pro quarto lá ficar isolada, que onde ela podia assistir o que outra galera tava fazendo, né? E aí chegou um dado momento que a gente tava assistindo uma pessoa que estava isolada assistindo outras pessoas isoladas, cara. Achei maravilhoso. Foi um momento, assim, indescritível. Como? Uma pessoa isolada... É, porque foi assim, tem a casa, né? Então eles estão isolados lá, né? Na casa do Big Brother. E aí ela teve o paredão falso, ou seja, tipo, ela saiu, mas não saiu. Saiu, mas é pegadinha. Saiu. Yeah. Aí ela foi pra esse quarto onde ela poderia assistir ao Globoplay lá, que caralho, mexendo caralho. Assistir ao Globoplay lá, que é o pay-per-view lá do Big Brother, pra saber o que tá acontecendo na casa, pra depois voltar pra ter com informações privilegiadas. Ou seja, olha, ela saiu do isolamento pra ir pra um sub-isolamento do isolamento, e a gente que está em isolamento nesse momento, estava assistindo ela isolada, assistindo outras pessoas isoladas para voltar para o isolamento logo em seguida. Caramba. Não sei se eu me fiz claro agora. Não, entendi. Então a pessoa
ela fez um exercício meio bizarro, assim, né? Tipo, de não... de conseguir... de ficar isolada. Não, um exercício de... como que eu posso dizer... é uma prova, é a prova de resistência, né? Psicológica. Que né? Bom do bom, Barquinho. Que bom do bom. Esse é o bom do bom. Parece como que diria... o helicóptero pousou na cara. Né? Como diria aquela comediante lá do stand-up, acho que é Giovanna, o nome dela, Giovanna Fagundes. Ela fala: como a vida é boa, né, gente? Como a vida é boa. Mas é que eu, voltando ao assunto aqui, a música que eu citei lá antes de começar todo esse papo sobre Big Brother Brasil é a música Temporal do Arte Popular. Tá aí, ó. Olha só, cadê aquele nosso amor? Nossa, essa. Aquela noite de verão. É essa, né? Olha só. É essa aí, mano. Coisa linda. Coisa linda. Mas assim, ó, só pra fechar o tópico de música aí. Vamos organizar essa caralho aqui. Vou tentar. Boa sorte aí, cara. Boa sorte. Eu acho que... Eu não consigo mais ouvir música com letra, assim, tá ligado? Eu só consigo instrumental, assim. Com letra, não consigo trabalhar, cara. Tipo, não dá. Não dá, não consigo. É, não sei vocês, assim, se rola de boas, porque me rola... Já, assim, quando eu codava mesmo, já me irritava, porque alguém falando na sua orelha, assim, tá ligado? Tipo, quer dançar, o tigrão vai. Não dava, mano, eu ficava prestando atenção na letra, e eu queria digitar o meu código ali, tá ligado? Tipo, então era meio foda, mano. Eu não sei, hoje... hoje, pior ainda, porque meu trampo é escrever coisas, é... Entendeu? Usar Excel, né? Planilha e tal. E aí piorou, mano. Quando alguém falando, fazendo esse trampo aí não dá. Não consigo. Daqui a pouco o cara abre o slide na apresentação lá, o PPT tá lá. Mal acostumado. Você me deixou. Crescimento de 30%. Mal acostumado. Exato. Exatamente. Enfim, era isso. Eu não tenho esse problema não, cara. Eu consigo ver. Eu acho que quando eu entro no foco aqui, mesmo com a letra, eu consigo ouvir de boa, tipo... E rola. O que eu não consigo é acompanhar uma conversa. Então, assim, tipo, a letra eu meio que abstraio, porque principalmente aquelas músicas que você já ouve bastante, você meio que sabe a letra de cor e foda-se. Agora que eu não consigo acompanhar um papo. Então, por exemplo, nunca consegui... Eu já ouvi várias pessoas aí que conseguem trabalhar ouvindo podcast, tá ligado? Cara, eu não consigo, né? É um negócio bizarro. Pra mim, é impossível fazer isso. Não, também não. É, isso aí não funciona pra mim também não, mano. Eu não consigo prestar atenção nem numa coisa, nem na outra. Você que tá ouvindo a gente codando, olha... Você tá de parabéns, porque eu não consigo também, não. É uma abstração foda. Eu, de letra, assim, se for música estrangeira, que eu não eu preciso ter um esforço um pouco mais consciente pra entender o que a pessoa tá falando, aí eu consigo ouvir qualquer música e ficar de boa. Mas em português, mano, que tipo... Porra, eu não... Olha, nossa, tá forte a gagueira hoje, hein? Porra, Léo... Beijo pra você, cara. Mas músicas em português, mano, de eu, né, sou fluente na língua e eu entendo de cara o que as pessoas estão cantando, eu não consigo, cara. Porque dependendo da música que toca, mano, eu já vou na emoção, cara. Pô, você não é essa do Arte Popular, você começa a tocar, eu já fico, porra, já sinto aqui, já fico mal acostumado. Sim. Entendeu? Já, puta, aí já fudeu, minha concentração já vai pro caralho. É isso, cara. Eu acho que o grande lance é que a gente pode dividir é a mesma lógica da pessoa que programa com o editor fundo branco com a que ouve podcast enquanto trabalha? Dá pra fazer uma associação aí? Não. Não dá não, cara. Não dá não, cara. Tá forçando a barra. É, achei ousado essa aí. Eu gostaria que você sentasse um pouco mais aí nessa proposta. Pode crer. Mas enfim, eu acho que eu vou puxar uma... Pode crer. Mas enfim, deixa eu mudar de assunto. Esse programa vai ser... Esse vai ser top. Top, como diriam os paulistas aqui. Top. Ai, cara, se você tá ouvindo a gente ainda aqui, mano, tá tudo bem. Só ouve a gente aí, relaxa, dá umas risadas, se achar alguma coisa engraçada, tá tudo bem. Sim. É isso que o mundo precisa. Eu vou puxar então outro, vai? Vou dar uma roletinha aqui de assuntos aleatórios. Vou trazer uma outra aqui pra nós aqui hoje. O que vocês acham, assim, ó? Eu tô enviesado, tá, nessa resposta, mas eu vou provocar aqui, né, a discussão.
O que vocês acham de processo de documentação das coisas, assim, de decisões, dessas paradas, assim, nas empresas, né? O que vocês... experiência que vocês têm, assim, boas ou péssimas, assim, tipo, com documentação no geral? Não de código, tá? Tô falando de processo, de tudo mais. Esse silêncio absurdo, ninguém entendeu. Eu não entendi nem a pergunta, na real. Eu tava refletindo também, né? Aquele um segundo de reflexão, assim, pra ter certeza que eu tava acompanhando aqui. Não é o que vocês acham, assim, de documentar processos, assim, ó, vou dar um exemplo, tá? Ou decisões, por exemplo. Estava discutindo na firma sobre documentar o porquê que a gente quer utilizar uma distro diferente de Linux. E aí a galera ia levantar as motivações, né? Os problemas que a gente pode ter, os passos para migrar, e se fazia sentido. E aí isso ia... É uma decisão que ia circular, vai circular nos times, pra galera poder comentar e tudo mais. Mas é um documento oficialzão, assim. Não oficial, mas é um documento, assim, né? Tem um caráter de processo, assim, sabe? O que vocês acham desses esquemas, assim, nas empresas? Ou que experiência que vocês já tiveram, assim, de usar esse tipo de artefato, assim, né? Cara, tipo, eu acho que tem que tomar um certo cuidado com essas paradas, sabe? Particularmente eu gosto, sei lá, eu posso elencar dois motivos principais porque que eu acho maneiro, né? E porque eu acho que funciona. Acho que o primeiro, eu acho que isso dá um pouco mais de liberdade, sabe? Então, tipo, eu fico um pouco irritado, na verdade, que a gente tem que fazer reunião pra decidir tudo. Eu acho que isso dá um pouco de liberdade. Então, se você, sei lá, segue algum modelinho, tem algum padrão ali dizendo qual que é a proposta de mudança, qual que é o objetivo, que problema você quer resolver, assim, tipo, primeiro que você vai fazer o exercício da escrita, né? E no exercício da escrita ali, provavelmente você já vai, sei lá, dar uma polida, deixar a parada um pouco mais redonda, sabe? Porque quem tá lendo aquilo vai precisar de um contexto, né? Não dá pra só chegar lá e falar assim, não tô dizendo que foi seu caso, tá, Edu? Mas uhum. Só pegando o exemplo que você deu ali. Não dá pra você mandar um documento e falar, galera, mudar distro para de X pra X. E aí, o que vocês acham? Tá ligado? Não faz sentido. Você vai ter que elaborar um pouco mais um documento, né? Então, só de fazer esse exercício, acho que já é positivo pra quem tá escrevendo também. E aí permite com que as outras pessoas, sei lá, tenham o tempo de parar, ler com calma aquilo, sabe? Tipo, reler. Pô, você não entendeu? Fazer uma pergunta, questionar, sugerir mudanças. Acho que primeiro, de uma maneira assim, síncrona, e segunda de uma maneira um pouco mais calma, né? Porque, sei lá, às vezes você vai numa reunião pra decidir alguma coisa, você tem aquele tempo ali, né? Então você fica meio, pô, beleza, eu tenho essa dúvida aqui, mas, puta, não sei, será que vamos colocar isso pra discussão? Pô, falta 2 minutos pra acabar a uma hora que a gente reservou pra falar sobre esse assunto, e aí, será que vai dar tempo? As outras pessoas têm outros compromissos, sabe? Sei lá, fica um clima meio de ter que sair com uma decisão formada da hora ali, que eu acho que não é muito benéfico, assim. Então acho que favorece nesse sentido, assim, sabe? Tipo, de facilitar os questionamentos, a galera entender melhor aquela proposta ali, e se não entender, chamar a pessoa pra conversar. O ponto ruim disso, né, que eu vejo às vezes, é que isso pode, se você não tomar cuidado, isso pode acabar gerando uma burocracia, né? Então fala assim, puta, sei lá, cara, nesse caso, voltando por exemplo, pô, a gente tá falando de uma coisa que provavelmente tem um impacto significativo e grande, né? Então é legal ter um documento como esse, assim, mas também você não pode usar isso pra tudo, né? Pra falar assim, a gente, sei lá, cara, tomar decisões pequenas, sabe? E aí tudo isso vira documento, de toneladas de documento, e sei lá, acho que isso não é muito produtivo, assim. Então tem esse contra, assim, eu acho que você tem que usar meio com parcimônia, né? Senão, pô, se eu quiser fazer qualquer coisa, eu preciso escrever uma RFC, tá ligado? Propor uma mudança pra qualquer coisa, não sei se pra tudo faz sentido, assim. E acho que, tipo, pra finalizar, eu tive boas experiências com isso, acho que nos últimos tempos, assim, de pontos que funcionaram bem, assim, nessas questões que eu elenquei, sabe? Então ajudava na decisão e tal, tipo, de propor, fomentava a discussão. E acho que é legal, cara. E acho que, assim, você precisa também entender qual que é o fim, né, daquele documento. Se depois que, sei lá, a proposta estiver redonda, estiver fechada, onde que você vai documentar o próximo passo, assim? Porque também tem uma coisa que eu já vejo muito, assim, é tipo assim, a gente vai usar isso pra manter o histórico de como que essa decisão foi tomada. Não, esquece essa porra, velho. Tipo, esse documento vai existir lá enquanto isso estiver acontecendo. Depois que aconteceu, ninguém nunca mais vai voltar lá pra saber por quê, quem participou, quais foram os questionamentos. Não, foda-se, tipo, sabe? Ninguém vai fazer isso, assim, não tem como fazer isso. Assim, imagina uma biblioteca com 300 milhões de decisões, 50 pessoas interagindo, e fala assim, não, deixa eu saber por que que em 2016 a gente mudou a distro de Linux pra Deepin, sei lá. Você tá falando de servidor e eu meti um desktop aqui, mas também tá tudo bem. É só o que me vem na cabeça agora. E aí, Will, o que você acha, cara? Fala aí, mano. Conta pra nós.
Eu não tenho opinião formada sobre isso, cara. Eu sou uma bagunça. E aí, esse negócio de documentação não funciona muito comigo. Assim. A única ressalva que eu faria, eu gostei aí dos comentários do Ramon. A única ressalva que eu faria é que isso tem que ser vivo, né, cara? Esse processo tem que ser vivo e constante pra não cair no esquecimento ali, não virar só uma coisa formal, assim. Então ele tem que tá sendo revisto e tá sendo aplicado sempre. Sei lá. Único ponto aí que eu teria pra acrescentar. É, eu também, eu tenho essa... O que acontece, né? O que o Ramon já explicou e eu concordo que o único cuidado é não virar um... Sabe aquela linha do caos e da burocracia, né? Dos extremos, assim? Que você já viram em algum lugar, assim, né? Em alguma palestra aí por aí de agilidade. Uma escolha muito difícil, né? Uma escolha muito difícil, exatamente. Não, mas eu acho que é isso, assim, entre o caos e a burocracia, você tem um caminho ali, né? Tipo, dá pra você ter algumas premissas, vai, pra... Por exemplo, você falou, ah, porra, como que eu evito que vire um processo super formal, que, sabe, precisa de carimbo, precisa que alguém aprove o documento e não sei o quê, sabe? Eu acho que dá pra evitar esse tipo de coisa com premissas, assim, né? Você tira a responsabilidade, talvez, de uma pessoa que dá o carimbo de um documento desse, né? De uma decisão dessa, pra premissas, né? E aí, sei lá, premissas podem ser do tipo... Que o documento você tenha feito um estudo aprofundado do assunto, mínimo, que você tenha compartilhado com outras pessoas para ganhar pontos de vista para construir essa sua proposta, sabe? Para mim, acho que dá para você construir premissas para evitar o lance da carimbada, assim, né? De ter alguém aprovando essas coisas, sabe? Não sei, velho. Eu acho que tem um caminho bom aí de você conseguir dar visão dessas decisões para uma empresa inteira ou para vários times sem percorrer o caminho do departamento, sabe? Deixou levar essa decisão para o departamento de decisões de tecnologia, sabe? Ou, puta, se meu líder não aprova, eu não vou mandar. Sabe essa coisa do meio departamentizada, assim, né? A gente pode aprender muita coisa com o mundo open source, cara, sabe? Tipo, esse lance, o próprio lance que eu falei da RFC, eu acho que é isso, sabe? Tipo, acho que não é... O lance não é buscar aprovação, nem carimbo, né, cara? Tipo, é só trocar ideia, sabe? Não precisa enfiar todo mundo dentro de uma sala, mano, sabe? Tipo, trocar ideia, pô, discutir a proposta e, sei lá, mano, normalmente você, tipo, seta, fala assim, galera, tipo, esse aqui é minha proposta, vocês acham que fazem sentido ou não? Sei lá, e dá um deadline pra aquilo, tá ligado? Tipo, fala assim, puta, vamos tentar colocar algum comentário aí, se alguém vê algum risco muito grande, alguma coisa muito contra. E, cara, se não deu, se não tem, cara, segue o baile, sabe? Segue o jogo, não precisa aprovar, sabe? Não precisa colocar naquelas ferramentas de assinar digitalmente o documento, tá ligado? Pra assinar a ata, a proposta e falar, não, beleza, que o Ramon aprovou aqui esta ata no dia 25 de março de não sei o que, sabe? É, total, velho. É isso, assim, pra mim acho que dá pra gente trilhar um caminho de visibilidade das decisões, de colaboração, mais do que hierarquia, mais do que controle, né? Acho que é isso, assim, né? Então você não gosta de controle, então é isso. Eu só do PlayStation 4 que eu jogo aqui. Ai, meu Deus, cara. Ô, por falar em PlayStation 4, eu queria... Vamos dar de fazer um parênteses aqui rapidinho. Meu Deus, cara. Eu quero ver agora como vai ser esse parênteses aí. Tá muito sério essa conversa aqui, cara. Não é essa a proposta desse episódio. Pelo amor de Deus. Eu concordo. Assina embaixo. Eu queria deixar registrado minha indignação com a falta de disponibilidade do novo console do Xbox Series X aí. Eu iria comprar agora? Não. Poderia pagar agora pra comprar agora? Também não. Mas eu queria ter a opção D, entendeu? Agora nem a opção D eu não tenho. Eu entro lá, tá tudo indisponível. Parece a dessa, Microsoft. É isso. Phil, se você estiver ouvindo aí, ó, faz favor de dar um jeito nesses estoques aí, pelo amor de Deus, cara. Só isso que eu... Parênteses que eu queria fazer. É, eu não consegui comprar o PS5 aqui também e agora esquece, né? O dólar, essa delícia que tá aqui, né? Nessa República Militar do Brasil, tá foda, tá complicado. República Militar do Brasil, gostei. Pois é. Tá dando nem pra comprar bugiganga na AliExpress já, mas você vai comprar qualquer coisa lá, é R$50, pelo amor de Deus. Não dá, né, mano? Não dá, mano.
É, os comunistas são foda, né, mano? Estão fudendo o Brasil aí, né? Tá cara? Querendo comprar coisa da China, cara. É, tudo comunista, cara. Os caras estão... os caras querem... querem que a gente gaste mesmo o bagulho, entendeu? Com eles e tal. Então... é isso. Se bem que agora não vai chegar mais nada, né? Porque o navio lá foi fazer uma baliza e entupiu o canal lá. Agora vai ficar tudo parado, né? Lascou tudo. Sim, sim. Vocês viram isso, mano? o canal de Suez lá, o cara, os caras fizeram... Mas foi um conjunto de coisas. Cara, vamos fazer a viradinha que eu queria puxar um assunto que vai conectar com esse... Com o navio encalhado no lá no estreito de Suez lá. Boa. Bora pro muralzinho. Forte abraço e já voltamos. E chegou o nosso muralzinho, o muralzinho aqui do dia 425 de 2020, né, Rabon? De março de 2020, não se esqueça disso, março de 2020, chegamos aqui, né? E olha só, né, cara, no, 2021 começou e eu já estou esperando o fim dele, cara, porque eu quero ser vacinado. E você, Ramon? Nossa, eu quero muito, cara. Eu tô preparadíssimo, velho. Tô com o bracinho aqui, ó, preparadíssimo. Se quiser vir no popozinho também, tô preparadíssimo, cara. Sim, sim. Me manda todas, cara, todas, quero todas. Exato, cara, exato, né? Eu, né, não tenho problema em virar jacaré, não. E você, cara? Eu tô também tranquilo. Nossa, se eu virar jacaré, melhor ainda, né? Porque, pô... Nadar tranquilão, curtir um lago aí, né? Então... Exatamente, né? Ficar boiando na beira da lagoa ali, suave. Nossa, queria muito, viu, cara? Se bem que tá secando todo o nosso Pantanal, né? Então, tô pensando aqui se vale a pena mesmo, né? Dado que a gente tá destruindo a nossa mata nativa aqui do Brasil, né, cara? Então, não sei se ser jacaré é uma boa opção ou não, viu, velho? É, talvez nos dias de hoje, talvez não esteja valendo a pena muito não, viu? Talvez esteja complicado. É muito fogo pra correr, né? Muito fogo pra correr. Pois é, triste, triste. Mas vamos dar a saída do nosso... sair desse mood de tristeza aqui e falar um pouquinho de alegria, né, cara? De alegria de ter essas pessoas, essas empresas maravilhosas que nos apoiam aqui no Deve na Estrada durante um bom tempo já, né? Então a gente vai falar um pouquinho dessa galera. Logo depois a gente volta pro nosso episódio maravilhoso. E o que falar da Revelo, né, Ramon? A Revelo é aquela... a nossa parceira aí de anos já, né? Eu acho que já dá pra colocar assim como anos, né? E não mais meses, né? Então, a Revelo tá junto com a gente e a gente gosta muito da Revelo por conta da característica do produto, né? Que ela é realmente... ela é interessante pro nosso público aqui, pra você que é programador ou programadora. Então, como que funciona, Ramon? Explica aí pra galera aí. Como que funciona a Revelo? Cara, a Revelo é uma plataforma muito bacana porque ela conecta as empresas que têm vagas disponíveis aí e estamos no momento do mercado aquecido, então fica a dica aí, tem muitas vagas acontecendo aí, muitas vagas bacaninhas para você, com os candidatos. Então você entra lá, faz o cadastro na plataforma, coloca suas informações, bota sua pretensão bonitinha lá e aí você começa a receber aqui, ó, contatinhos do... Eu não consigo fugir dessa analogia. Aí você começa a receber aqui os contatinhos aí das empresas para fazer o seu processo seletivo. Então, se você está procurando uma recolocação ou uma colocação, está procurando uma vaga nova aí, está querendo mudar de trampo, dá uma olhada lá na Revelo, dá uma considerada que a plataforma dos caras é, ó, bacaninhas. Exatamente. Quando você estava falando do contatinho, só consegui lembrar do Léo Santana com a Anitta, né, cara? Oi, te liguei, deve estar ocupadinho, né? Tudo bem, tá com outro contatinho. Eu só consegui lembrar disso, cara. Desculpa. Obviamente, ela vai longe e volta, né? Então, quem sabe o contatinho é a empresa buscando você aí para uma vaga sensacional através da Revelo. Então, entra lá, revelo.com.br. E o Stickers Devs, Ramon? O Stickers Devs está sempre com a gente também, né? É aquela coisa, né? Se não tem adesivo na sua máquina, você não é programadora nem programador. Essa é a verdade. É isso, né, Ramon? É isso que é verdade. Tem que colocar lá porque, cara, você coloca o adesivo no PC, ele aumenta a produtividade, a máquina roda mais rápido, a memória dá um overclock. É maravilhoso, cara. Tem que botar, entendeu? Tem que botar. Vira sênior na hora. Vira sênior e na hora. Palestrinha. É isso. Colocou adesivo, já era. Já ganha a badge aí, né? Porque você cola, né? É um adesivo, é uma
bad, né? Então é isso. É isso. Mas tirando as brincadeiras aqui, se você quiser comprar adesivos, né, voltados aí à área de programação ou qualquer outro, né, tem vários lá dentro dos Stickers Devs, mas você pode usar o nosso cupom de desconto Dev na Estrada e você ganha um descontinho lá no carrinho. Então, eu não vou falar quanto que é a porcentagem, porque você vai ter que descobrir lá. Entra no site, você coloca o cupom e plau. E aí vai aparecer pra você, beleza? É isso, e comprem se comprar e botar no coisa, manda foto, marca a gente nas redes sociais lá pra gente ver esses badges maravilhosos. Muito bom, é isso mesmo. Acho que é isso então, né, Ramon? A gente tem essas empresas maravilhosas com a gente suportando, e se você quiser também divulgar aí pra sua empresa, ou sei lá, tem algum projeto seu aí que você queira divulgar aqui no Dev na Estrada, a gente tem o nosso Media Kit, você pode entrar em contato com a gente. Então essa área do muralzinho é pra você, empresa, ou acho que mais é focado nas empresas mesmo, né, Ramon? Que querem divulgar algum serviço, algum produto que seja voltado aqui pro nosso público, você vai ter as informações lá no nosso Media Kit, entra lá em contato pelo site ou pelo nosso e-mail, contato@devnaestrada.com.br. Bora voltar pro nosso episódio então, Ramon? É isso, vamos. Tem muito assunto bom aí vindo aí, hein? Olha. Voltando aqui, ó, só pra voltar no gancho, a gente tava falando do navio que encalhou lá no canal de Suez. E aí eu queria puxar um gancho aqui, né, sobre previsibilidade, né? Caraca, olha aí. A gente falou aqui de música ao trabalhar, a gente falou de processo de documentação, de decisões, e agora a gente vai falar sobre previsibilidade. Tudo atrelado com a realidade, né? O dia a dia, esse é o DNA, né? É isso. Não, eu só queria puxar esse, fazer um paralelo aí, né? Porque às vezes, né, mano, todo mundo... O mundo do arco-íris, né? Você chega e fala, puta, vou estimar aqui que eu acho que vai 2 semanas pra gente entregar esse projeto. Beleza, aí todo mundo fala, o que você acha? Puta, acho que vai mesmo, né? A outra pessoa fala, não, acho que é menos. A outra, não, acho que é um pouquinho mais, né? E aí, na média, vamos em dois, né? É isso. Sim, é muito, muito, muito científico mesmo. Muito científico, muito, muito, muito. Totalmente, né, tipo, baseado em estudos comprovados, né, tipo, de que funciona. Enfim, aí, mano, beleza. O que eu queria puxar é o seguinte, né, a previsão do navio era atravessar o canal sem problemas. Porra, o navio demora 2 horas pra atravessar o canal aqui, tá suave. Então, vamos já meter todos os navios da região já na fila, porque vai, né, um passar atrás do outro, você entendeu? Oh, eu posso fazer um... me dá uma parte. Me permite uma parte, né? Me permite uma parte. Eu não sei do que caralho vocês estão falando, cara. Eu não vi isso. Você não viu isso? Não, então seria legal fazer um gancho aí para as pessoas que estão perdidas, igual eu, desse comentário todo. Do que rolou? Qual que foi a história? Claro, meu consagrado. Claro, claro. Eu posso fazer essa planagem aí para você. O que aconteceu? Que estou com a matéria aberta, inclusive eu abri aqui para o suvente dar alguma olhada enquanto o Edu falava. Então o que aconteceu? No dia 24 de março, né, desse mês em que estamos, no mês de lançamento deste episódio, um navio absurdamente gigante, de 400 metros de comprimento e 220 mil toneladas, ficou encalhado na passagem de Suez. A passagem de Suez é um grande canal que tem ali onde, cara, é um mega porto lá desde 1800 e blá blá blá, onde tudo chega lá pra chegar pro mundo, cara. É isso. Não importa saber os técnicos, é isso que você precisa saber. É um canal grande pra caralho, existe há muito tempo, vai navio pra caralho lá, eles chegam, desembarcam as coisas e aí chega o seu produto da China. É tudo que você precisa saber. Se você quiser mais detalhes, você procura a matéria aí. Enfim, o que aconteceu foi basicamente isso. Alguém olhou e falou assim, nossa, navio grande, mas vai dar. Então vamos fazer o seguinte, bota ele aí, bota mais 50 navios atrás e taca pau. O que aconteceu? Não tinha como o navio voltar depois. Tá aquele pau nesse navio. O que aconteceu? O navio falou assim, beleza, terminei meu trampo aqui. Deixa eu dar um vazare. Falou que ele foi dar um vazare. E aí? Cheio de navio atrás. Lembra que ele tem 400 metros de comprimento. Foi manobrar. O que aconteceu? Encalhou. Fudeu. Travou. Ninguém entra, ninguém sai. Sim. Não, mas aí eu vou... Tem outra coisa. No momento que ele tava fazendo essa manobra...
Deu uma tempestade de areia, mano, na região. É mesmo? Isso aí eu não tinha visto, caralho. Foi por isso que o navio, ele na manobra, ele tava calculando. Ele, cara, o maluco que faz isso tem até uma profissão, né? Tipo, de manobrista de navio aí. É o prático, chama. Exatamente, é o prático. Pô, o cara faz isso aí há mil anos, tá ligado? É tipo profissão de pai pra filho, um bagulho assim, entendeu? Inclusive o salário chega a 100 mil reais aí, só vou dizer isso, tá? Por mês. Alguém louco, que... mano. É, eu tô falando sério. É bem prático, né? Nossa. Meu Deus. Enfim. Pois é, mas aí resumindo, né, a treta toda. Por que que eu trouxe esse assunto? Porque aí eu vou fazer o paralelo aqui, né, com nossa vida de desenvolvimento, né, no geral. Você lá tá preparado, todo mundo, meu Deus, 2 semanas, porra, bora time, fechou, vamos. E aí, beleza, o que que acontece? Puta, tem que manobrar. E aí, o que que é essa manobra, né, cara? É o nosso querido usuário pedindo alguma coisa diferente, é nosso mercado movimentando para outro lugar, né, o competidor fazendo bagulho diferente... E aí, mano, você quer movimentar o navio e aí fudeu, porque você falou, não, mas ainda tem outras demandas pra chegar, que são os outros navios chegando no porto ali, né, no canal. E aí vai, começa a fila lá atrás. E aí você tá, e o time fala, gente, vocês estão vendo que tem uns navios atrás aqui, ó, vocês precisam correr. E aí o manobrista de 100 anos de tradição de família... faz uma cagada dessa, né, mano? E aí, pra piorar, vem o vendaval, mano. Vem uma tempestade de areia que ninguém previa que o bagulho ia acontecer ali, tá ligado? Nessa manobra. Então, assim, cadê a previsão, né? Cadê seu poder de previsibilidade aí, né, meu consagrado? É isso. Sabe o que eu imaginei, cara? A cena que ia ser maravilhosa. O prático, é isso? É esse o nome da profissão? Prático? É o prático, isso. Prático. O prático chega, assim, naquelas salas de... Sala do capitão, tá ligado? Igual a gente vê em filmes, assim, que tem aquela salinha com aquela mesa no meio, um monte de botão, assim, luz piscando, né, parado. A galera toda ali, né, preparando pra fazer a manobra do navio. Aí o cara chega, assim, tá... Puta, várias pessoas, assim, em volta. Ele, galera, junta aqui e tal. Chega na mesa, assim, encosta, pega, tira a boininha, né? Põe a boininha embaixo do braço aqui. Tô descrevendo pra vocês imaginarem a cena aí na cabeça. Uhum. Põe a boininha aqui embaixo do braço e fala, então, gente, seguinte, a gente vai ter que fazer aqui uma manobra pra sair do porto, tá? Então, as condições aqui são essas. Premissas que a gente assumiu aqui foram essas, tá? Então, tempestade aqui, nada à vista, tudo certo, tudo tranquilo, um céu maravilhoso, um dia lindo, bora lá. Ah, tem todo mundo. Não, puta, beleza, bora lá. Então, aí ele tira do bolso, assim, um deck, dá pra todo mundo. Aí, galera, e aí? Vamos votar aqui. Mais a estibordo ou mais a bombordo? Ei, bombordo, ei! Quanto deu na média? Deu 12 graus, ei! Vai! E aí foi. Desculpa, gente, eu só tava com isso na minha cabeça que eu queria botar pra fora. Meu Deus, cara. E aí o prático questionando os caras, né? Por que você deu 2 aí, enquanto todos os outros caras aqui deu 7? É isso, né? É isso. Exatamente. Não, e o prático ainda pior é assim, né? Se nas fotos que circularam, tinha uma escavadeira tentando... Porque assim, o navio, a ponta do navio gigante, ela enroscou na beiradinha do canal. Porque o canal, ele é meio que na diagonal, né? Assim, né? Ele vai se aprofundando nas beiradas. E aí o navio, ele meio que literalmente empalou, assim. Ele enfiou, assim, a ponta dele... Imagina, né? Quantas toneladas você falou, Ramon? Esqueci agora. 220 mil. Exato. Imagine isso. 220 mil toneladas empurrando uma beiradinha de terra, tá ligado? E aí, o que acontece? A escavadeira... Tem uma foto de uma escavadeira tentando tirar a terra em volta do navio, que é sensacional, gente. Sério, vocês precisam ver essa imagem depois. Podia ser a capa do episódio. Nossa, podia mesmo. E assim, o que é a analogia que eu faço aqui, né? Essa da escavadeira, colocando mais gente no projeto, tá ligado? Não, bota mais gente aí, mano, porque vai ter que entregar o bagulho, vai ter que finalizar esse projeto. Aí chega os caras com a escavadeira ali, sabe? Tipo, não, não, vamos lá, vai dar sim, vai dar bom, pode ter certeza. E a galera dentro do navio já é desesperada, entendeu? Que são a galera que tá construindo, querendo andar com o navio, assim, né? Então, é isso, assim. É isso que eu queria trazer, a analogia do navio encalhado no canal de Suez com o desenvolvimento. É isso. É isso. E se você, igual o Edu falou, se você vê essa imagem, ela é maravilhosa, assim, porque 90% da imagem, assim, é o tamanho do navio. E aí tem 2% que é o tamanho da escavadeira. E uma escavadeira, mano, não sei se vocês já chegaram perto da escavadeira. Uma escavadeira é grande pra caralho. E, mano, parece um brinquedinho do lado do navio, assim, e tem dois caras
do lado de fora. Exato, cara. Sério, vai, é uma, vai dar uma certo formiga. Aí. É uma formiga, assim. É. E, pô, tem mais de 100 navios, cara. Tinha até então essa gravação parados e 12% do comércio global tava parado ali. Só pra vocês terem ideia do que a gente tá falando aqui, desse navio que causou. E sabe o que é mais engraçado? É, aí eu vou fazer a última analogia, eu prometo, que eu tô forçando muito, acho. Mas o nome do navio chama Evergreen. E aí, o que eu vou lembrar aqui pra vocês, meus queridos? Do teste unitário que testa status 200, né? Aquele famoso Deus, teste... Cara. Inútil, né, que vai lá e testa. Não, tá tudo verde. Pode confiar que vai pra produção, tá tudo certo, né, tipo... Não, Edu, tá tudo sempre verde. É, aquele CI que nunca falha, né, cara? Aquele CI bonito. Isso! Ai, caramba, velho. Que maravilhoso. Nunca falha, mas mandou pra produção, não foi. Exato. É o teste que você cria pra passar, né, mano? É o teste que você faz só pra ficar verde. É isso. É isso. Inclusive, eu não quero dizer nada com isso, assim, mas o navio tinha muito container, hein? Mas muito container. Tinha, cara. Era quase um Kubernetes, então. Era quase um Kubernetes. Exato. E muita gente usou essa analogia aí do Kubernetes hoje aí. Obviamente, obviamente. Não, e tem uma outra coisa também que fizeram várias montagens, né? Aí colocaram o navio como sendo a pessoa. Então o navio sou eu. O canal, o rio, né? Na verdade a água ali, né? A passagem de água é o workflow, né? O fluxo de trabalho. As bordas são a procrastinação, tá ligado? E a escavadeira sou eu escrevendo um to-do list, sabe? Pra tentar resolver a procrastinação, tá ligado? É muito bom, cara, essa montagem. Que maravilhoso, velho. Maravilhoso. Na verdade, cara, vocês não entenderam a metáfora. A metáfora é que o navio é um coach, cara, e o canal tava pequeno demais pra ele. Então ele tentou criar o próprio canal. Olha aí. E aí ele foi pra cima, velho. Pois é, cara, o coach falou, você vai conseguir, é a escavadeira, né, é o coach falando, você vai conseguir, cara. É isso, aí, tipo... é isso. Pode ir que dá, vai passar sim. Não, certeza que alguém chegou pro prático e falou, ih, não vai dar não. Aí ele falou, que não vai dar o quê, porra? Conecta, cara. Só conectando aqui o início do episódio. Vai dar merda, né, tipo, tem a galera cantando, né, mano, vai dar merda. Pois é, senhores. Mas enfim, né? Mais um assunto aleatório que a gente traz aqui pra vocês. Espero que vocês tenham curtido essa gravação, né? Que a gente começou a gravar sem ter um tema, né? Primeira vez isso na história do Dev na Estrada, né, gente? Nunca aconteceu isso antes, né? Sério? Não, mas peraí, ó. Verdade seja dita, dessa forma que está acontecendo aqui, não. A gente optou, foi uma escolha pra olhar e falar assim, vamos só botar pra gravar e começar a falar a primeira coisa que vier na cabeça. E aí vai ser exatamente assim que a gente começou o episódio. De todos os 200 e sei lá quantos episódios que a gente já fez, sempre tinha, por mais que a gente não soubesse exatamente o que a gente ia falar em alguns momentos... A gente tinha pelo menos um direcionamento. A gente entrou nesse aqui, ó, de cabeça, assim, afundou, cara. Foi que nem a Carla na relação com o Arthur, assim, aquele tóxico. Foi, cara, foi fundão, entendeu? Toma aí outra referência de Big Brother pra vocês, entendeu? Nossa. É isso. E eu queria aqui evidenciar o esforço hérculeo do Edu tentando fazer isso nesse mesmo episódio, assim, tentando trazer essa pauta da música, depois tentando trazer a gente pra alguma pauta séria. Ele tava tentou, corajosamente. Não consegue, né, Moisés? Não consegue. Okay. Foda, meus consagrados. Mas é isso, então mais um episódio pra vocês aí, com assuntos diversos, né, a gente até anotou aqui, porque a gente não tinha uma pauta, eu anotei aqui. É, e aí ficou, olha só pra vocês terem uma ideia, o que a gente falou hoje, né? Música ao trabalhar, né? Não ofenda o lo-fi, e depende do dia você pode escolher umas mais pesadas, outras mais leves. Quem ouve podcast e trabalha pode ser comparado a quem tem editor de fundo branco, né? E esse saiu aqui também nessa conversa. Ou seja, não é programador, né?
Olha aí, né? Olha aí, olha aí, legal. É isso, ofendendo as pessoas, é isso, né? Esse é o ponto. A gente falou de processo de documentação de decisões, né? Entre o caos e a burocracia, e como é uma escolha muito difícil, né? Entre as duas coisas. Falamos sobre previsibilidade e o canal de Suez, né? E o Evergreen. Que assim como o Evergreen, a gente faz teste só pra passar, mas não consegue, mas não passa no fim das contas, não funciona em produção. E a gente falou que na vida eu sou o navio, a borda é a procrastinação e a escavadeira sou eu escrevendo uma lista de to-do. É isso. Eu queria, inclusive, agora pedir, seguindo o gancho do Will aí, ó. Queria, inclusive, Léo, se você pudesse eu colocar uma salva de palmas pro Edu aqui nesse episódio, porque não só ele ainda trouxe pautas sérias pra este programa, onde eu basicamente me recusei a falar seriamente, mas como ele ainda também sumarizou o episódio ao final do episódio. Isso é que é comprometimento. Pois é isso. Bonito, bonito de ver. Foi isso, gente, foi isso. Muito obrigado a você que teve coragem de ouvir a gente até o final aqui, porque realmente você acreditou na gente, então parabéns, né? Receba o nosso parabéns aí. Né, mais um episódio nessa podosfera, né, de tecnologia aqui. E aproveitando o gancho aqui, né, eu queria pedir para que você que ouviu a gente até o final não deixe de ouvir também o nosso novo podcast, né, que é o DevHealth, que agora tem o seu próprio feed, tem seu site lá, devhealth.com.br. Você pode buscar lá nos seus players favoritos, né, DevHealth, que você vai achar um podcast só sobre saúde e estilo de vida saudável, como a galera tá definindo lá, né? Na área de tecnologia. Então, um abraço pra Kate e pro Fabene, que estão puxando esse projeto novo nosso aí. Então, não deixe de assinar e acompanhar por lá. Em breve, a gente vai parar de colocar os episódios aqui no DNA. Então, você que ouve o DevHealth ou tem interesse, vai poder assinar lá o feed e baixar os episódios mais focados, mas logo mais a gente avisa quando formos descontinuar aqui a publicação do DevHealth dentro do feed do DNE. E é isso que eu queria deixar de recado, além de seguir a gente lá nas redes sociais, twitter.com/devnaestrada, instagram.com/devnaestrada, e é isso, senhores. Mais algum recadinho aí pra galera? Cara, você falou tudo, cara. Eu estou sem palavras. O recadinho de sempre, né? Apenas que busquem conhecimento. Busquem, né? Conhecimento. Tipo... É isso. Ai, ai, ai. Tchau. Encerra. Fecha, Léo. Fecha. Tchau. Fechou. Forte abraço. O podcast foi editado por Aerolitos Edição Inteligente.